E aí galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito ótimo. Quarta-feira nós estamos fazendo compra. A gente aproveita essa feira que a gente não assiste a Skill Class para vir depois da segunda aula para o supermercado, senão eu não consigo trabalhar durante a noite. A Letícia vai ter que vir, demora, a gente consome. Passa quanto tempo aqui, mais ou menos? 1 hora. É, quando é corrido aqui, 1 hora. Então a gente aproveita para fazer logo as compras. Sorvete. Sempre bom quando ela compra isso. Procurando o que Lala gosta. Uma pergunta a vocês. Vou falar como acontecia em Natal e vou falar como acontece aqui e quero saber como é que acontece na sua cidade. Lá em Natal, no Rio Grande do Norte, a gente frequentava um supermercado chamado Nordestão. Então, lá, o que é que eles fazem? Eles dividem as compras, eles colocam as compras tipo que vai para a geladeira em sacos de cores diferentes. Na época, qual era, Lê? Sacos amarelos. Então você já chega em casa, olha as suas compras e você já sabe o que é que vem para a geladeira. Impressionante o que acontece aqui. Aqui eles misturam tudo. Eles vão colocando num saco de acordo com o que vai passando, com o que vai passando no caixa, eles vão colocando dentro do saco. Então é muito fácil você encontrar aqui carne no meio de sabão, tá entendendo? Você pega produtos de limpeza com alimentos. Lá no Nordestão, Natal, no Rio Grande do Norte, o que a gente frequentava de boa, eles separavam bem direitinho, cores, alimentos para geladeira, sacos amarelos. Aqui é tudo misturado. Então deixa aí no comentário desse vídeo como é na sua cidade. Eles fazem isso? Como eu falei para vocês, eu não vou fazer um vídeo específico falando sobre meu 1 ano nos Estados Unidos, até porque meus vlogs são diários, galera. Vocês acompanham muita coisa, mas eu entendo que também tá chegando muita gente nova no canal e quer ter aquele resumo. Mas eu estou fazendo da seguinte forma: eu tô cada vlog, cada dia eu tô escolhendo um tema e tô colocando, falando um pouco sobre esse tema dentro do meu vlog diário. E nesse vídeo de hoje nós vamos falar sobre o trânsito, que para mim foi um grande choque, assim, foi muito difícil me acostumar a dirigir logo de início aqui em Boston, na grande Boston, né, onde eu resido, na área metropolitana de Boston. Sou acostumado com o trânsito de Natal, uma cidade pequena, muito carro na rua, trânsito travado, 2, 3 viadutos na cidade, túneis, 2 pequenos. Então, eu acho que nem 2 ou 3, se eu não me engano. Aqui em Boston, uma cidade que eu costumo dizer à galera que me acompanha no Periscope que ela é oca por baixo, de tantos túneis que tem, passando por baixo de mar, por baixo de rio, N túneis que tem aqui na cidade de Boston. Mas o que veio dar um choque mesmo cultural de trânsito em mim foi a questão do respeito no trânsito. Lá em Natal, para você cruzar a rua, é a lei nacional, você tem que usar a faixa de pedestre, você tem que pedir, estender a mão para o carro parar, você tem que fazer com que ele te veja, e sem falar do limite de velocidade que não é respeitado, vias que 50 km a galera baixa com 100, 70, 80, que é diferente. Eu tô falando da região metropolitana, eu não falo da highway. Não tô falando das highways que tem por aqui, que onde o limite é 60, a pessoa estende até 70. Estou falando dentro realmente da cidade, dentro do trânsito urbano, melhor dizendo a vocês. 30 milhas respeitada. Pessoal, placa de stop aqui, não, ela não tá para enfeitar. E o stop significa full stop, uma parada total. Você realmente parar. Parar, o carro tem que ir a zero, 3 segundos e você sair. Mesmo que não tenha ninguém, placa de stop tem que se respeitar. Então, o trânsito aqui tem uma educação muito grande. Uma das coisas que me chamou muita atenção depois, quando eu cheguei aqui, foi que eu tava numa avenida e o sinal quebrou. E eu disse, pronto, agora virou caos. Mas não, todo mundo era um cruzamento. Ia um, ia outro, ia um carro e outro carro. Então eu fui bem sincronizado. A própria educação do trânsito fez isso. Galera, eu tô falando e eu queria deixar claro para vocês, o que eu falo nos meus vídeos é a respeito do estado de Massachusetts. Gosto de frisar isso, eu não tô falando, ah, mas fulano falou no vídeo dele que o trânsito na cidade dele é um caos. Sim, cada cidade é diferente, cada estado tem sua lei. Tá entendendo? Então aqui realmente o trânsito é muito educado. Mas uma das coisas que eu não curti muito aqui é a falta de respeito de alguns motoristas com o trânsito. Aqui é muito comum você ver a galera parar na faixa dupla, tá? O estacionamento, ela coloca o carro do lado, liga o pisca-alerta e sai do carro e fica só uma mão para passar. Congestiona, é contra a lei? É, mas é muito comum acontecer isso aqui. Outra coisa que é bem comum, a lei estadual diz que o pedestre tem sempre razão. Então você vai ver em toda hora que você anda na cidade, pessoas trocando mensagem de texto, que hoje andar olhando pro celular e com fone de ouvido é a coisa mais natural do mundo, e ela sai da calçada pra rua. Então o motorista, ele tem que estar um pouco atento, um pouco não, muito atento a isso. Muito preocupante. Você sabe que eu dirijo todos os dias, aí tô na Lyft, e eu fico muito atento a isso, porque as pessoas, elas não se dão o trabalho nem de olhar para a esquerda, olhar para a direita antes de cruzar a rua. Do jeito que elas vêm na calçada, ela passa para a rua, independente da faixa de pedestre ou não. Isso é um ponto negativo. A parte também dos motoristas folgados, que tem de monte, o cara para. Como uma vez eu abri um periscope, onde um rapaz foi descarregar o carro, a rua era estreita, só passava um carro, porque tinha carro de um lado e carro do outro, e ele botou o carro dele lá, abriu o caminhão e não estava nem aí para quem tivesse atrás. 25 minutos a gente ficou travado. Complicado, existem essas coisas, mas existe uma certa educação no trânsito, sim, aqui, e um respeito maior. Tanto é que tem acidente de trânsito? Tem, mas a gente não fica sabendo nem vê tantos acidentes como a gente vê no Brasil. Então foi, galera, essa foi minha opinião sobre esse um ano dos Estados Unidos na questão sobre o trânsito. Amanhã a gente vem com vlog e eu venho com outro assunto. Então fica ligado aí no canal e não perde o vídeo de amanhã. Valeu! Fiquem de olho aí nos próximos vlogs, que eu vou continuar essa série falando sobre esse meu primeiro ano aqui nos Estados Unidos. Não vai ser uma coisa bem excepcional, bem diferente para vocês, principalmente para quem me acompanha há muito tempo, que acompanha meu cotidiano, sabe de muita coisa da minha vida, né? Mas eu vou estar passando essas informações, como eu prometi para vocês, nesses próximos vlogs. Então fica ligado aí nos próximos vlogs que virão. E eu agora vou dar uma voltinha na Lyft para levantar uma grana. Tô vendo aqui que não tem nada em especial hoje. Como assim em especial? Em especial é algum local que esteja pagando 2 ou 3 vezes mais. Isso acontece muito, mas essa hora não está acontecendo. São 6h40 da noite já, apesar de estar claro aqui, não está acontecendo nada do tipo. Então vamos para o centro de Boston. É isso aí, galera, acabei de chegar em casa. São 11h10 da noite. Vou editar esse vídeo, que não fiz nada ainda, nem trabalhei nele, para ver se adiantava. Então, se curtiu o vídeo, Deixa aquele like aí que vai ajudar o DB a divulgar cada vez mais. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, tudo /DB Movie Maker. Valeu, galerinha. Comenta. Se puder, compartilha. Até amanhã. Fui.